de Leste, Nordeste, Minas. Sobe o som, quero ouvir, ó. A partir de agora, você já sabe, Jequitinhonha e Mucuri, Vale do Aço e Vale do Rio Doce é destaque aqui na telinha. O show de informação, notícia atualizada e entretenimento, sim, na pegada do BG, com a assinatura da pioneira TV Leste. Eu e você somos parte desse timaço da informação. Vem, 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 ó! Balanço Geral, apresentação Nicomedes Felício. É, apresentação comigo. E você aí, não me abandone, vem comigo. Quarta-feira, 15 de fevereiro de 2023. Lá vai embora o fevereiro também, né, Lamone? Metade do mês. Metade não, fevereiro só tem 28. Já passou. Acabou o mês, tá chegando março aí. E o BG já está no ar com imagens ao vivaço da nossa super câmera no pico da Ibituruna. Imagens mostrando onde? Castanheiras. Olha, estão os Correios, né? Ou está localizado o prédio dos Correios. Chama no plural Correios. Ah, ali é caminho que vai para... Ah lá, a Estrada do Penha, lá no fundo, olha. Não é, Jarão? É, é ela. É Castanheira, a lagoa tá aqui embaixo, perto da casa do Rafinha. Alô, Rafinha! Essa lagoa ficou top, né? Lá na ponta, tá no alto, tá a Estrada do Penha. É aí, ó. Quando a minha esposa trabalhava na escola do Penha, passava aí 5 horas da manhã, Jarão, no meio do barro aí, ó, de moto, ó. Trupicando e caindo, menino, e o pau quebrava. Aí vira à esquerda naquela rotatória, onde não tá aparecendo na imagem, sai naquele tantão de cemitério que tem ali, não é, Jarão? E sai também no aeroporto. O aeroporto de Valadares é top, menino, tá no meio de dois cemitérios. Deus é mais. É, ué. Alô, Castanheiras, alô, Bruno Macarini, alô, Josi Macarini, alô, Mateuzinho, alô, Rebeca, o Lourão. A turma tá sempre acompanhando a gente aí no Castanheira. Obrigado pela audiência. Tem também imagens da câmera da TV Leste instalada no prédio da emissora, aqui na Vila Rica, mostrando que tem sol lá fora. Olha a Vila Breta, só o céu, gente. 37 graus de temperatura. Você que acordou com a sensação de que estava com sede, é isso mesmo. Tá quente, viu? Beba água, beba água. Vamos umedecer o corpo, hidratar. Umidade relativa do ar varia entre 47% e 95%. Vem comigo que tem informação no ar. E como sempre, o balaio tá cheio.